Oi, pessoal. Reunião agendada no Meet, utilizando o Google Agenda. Agora eu vou mostrar para vocês como a gente faz para acessar essa reunião que foi agendada. Como que o professor pode acessar, encontrar aí essa reunião depois que ela foi agendada lá pelo Google Agenda. É fácil. A gente vai no e-mail institucional, aquele que você usa para utilizar o Classroom. Eu estou aqui com um e-mail institucional. Você vai olhar no canto superior direito, você vai procurar os nove pontinhos, que são aí os nove brigadeiros que a gente brinca, que na verdade é o Google Apps. Você vai clicar sobre ele e você vai procurar o símbolo do Meet, porque aonde que vai ocorrer a minha reunião? No Google Meet. Então eu vou clicar aqui no símbolo do Google Meet, vocês vejam que é uma câmerazinha dentro de um balão. Clica. Muito bem, ele vai mostrar as reuniões que foram agendadas para esse dia. Olha lá, terça-feira, dia 20, eu tenho três reuniões agendadas para o mesmo horário. Eu vou escolher a reunião que eu quero acessar. No meu caso, vamos supor que eu sou o quinto ano A. Eu vou clicar sobre o quinto ano A. Fechar a câmera. Aqui, então, ele, ó, reunião de pais, quinto ano A. Você clica em participar. A partir desse momento, você entrou na reunião e você é a pessoa que vai aí comandar a reunião. Você vai dar acesso para quem quiser entrar na reunião e assim por diante. Feito isso, você abriu a reunião que foi agendada através do Google Agenda, essa reunião que vai ocorrer no Google Meet. Vou dar uma dica que eu já dei em outros vídeos. Eu quero gravar essa reunião. O que que eu faço? Eu vou olhar no canto inferior direito, vou procurar os três pontinhos aqui e vou clicar em gravar a reunião. Ele vai pedir aí o consentimento, e daí eu sei que está gravando a partir do momento que ele fica vermelhinho aqui no canto superior esquerdo. Tudo bem? Espero ter ajudado.